Salve família, vamos gravar um vídeo agora com o celular, velho. Vamos ver como vai ficar. Vou pegar a BR agora e vamos ver. Segura aí que vai pegar vento. Guardei a GoPro. Guardei a GoPro dentro da mochila. E agora eu vou. Quero fazer um vídeo aqui na BR de celular pra gente ver como que vai ficar. Vai ter vento, vai ter vento. Fica com a imagem aí, só pra gente ver como fica. Vamos postar, vamos assistir. Mas eu quero gravar aqui pra ver como vai ficar. Viu?